O próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Essa passagem dos discípulos de Emaús é muito bonita, porque é no dia da ressurreição. Eles estão, esses dois, decepcionados. Estão voltando de Jerusalém, onde tinha sido levantada a cruz. Estão escandalizados da cruz, como muitos de nós. Escandalizados da sua cruz, da sua história, da forma como Deus está conduzindo a própria vida. Não entendo, por que que me acontece isso? Por que que tem que ser isso comigo? Por que que eu tenho que sofrer isso? Por que que eu tenho que passar por esse problema? Não entendemos, irmãos. Eles estavam com o rosto triste. Interessante que ontem à noite, na vigília pascal, aliás, essa madrugada, né? A primeira palavra que Cristo ressuscitado fala para as mulheres que foram ao túmulo para ver um defunto, e ele estava vivo, a primeira palavra de Cristo ressuscitado: alegrai-vos, alegrai-vos, não tenhais medo. As duas palavras de Cristo ali: não tenhais medo, eu venci, eu estou com vocês, eu amo vocês. Interessante que Jesus se coloca como se fosse um forasteiro, devia estar com uma mochila nas costas, um peregrino, ou com um bastão de peregrino, se coloca a caminhar com os dois e começa a perguntar, que nem um bobo que não está sabendo de nada, e começa, deixa eles falarem. Como é importante falar, como é importante pôr para fora o que está nos angustiando. Eles contam, eles falam de Jesus, tudo que ele fez, falam da ressurreição, falam que as mulheres foram no túmulo. O problema é que naquele tempo o testemunho das mulheres não valia. Sabiam disso? E Jesus insistiu em aparecer primeiro para as mulheres. A primeira foi a Maria Madalena. Que interessante, né? Talvez aquela, todos fugiram e Maria Madalena continuou ali, inconsolável. Inconsolável, porque tinha encontrado em Cristo a sua vida. Tá bom, mas eles vão conversando, eles falando, né? Algumas mulheres foram no túmulo, encontraram ele vazio, e os nossos foram lá correndo e viram que também não estava, mas ninguém viu ele. E o Cristo começa, oh, insensatos, gente lenta para acreditar. Não era necessário que o Cristo sofresse tudo aquilo para entrar na sua glória, e começa a lhes explicar as Escrituras. Tudo o que na Bíblia, nos profetas, na lei, falava dele. Aqui estão as duas partes da missa nesse Evangelho. A liturgia da palavra, Jesus que vai explicando as Escrituras. E a liturgia eucarística, depois ele faz que vai embora. Quantas vezes parece que Jesus... porque ele quer ser... Ele não é um entrão. Ele quer ser desejado. Ele quer ser convidado. E nós muitas vezes não temos essa delicadeza, essa sensibilidade de dizer como esses dois aqui, que, porque enquanto Jesus falava, o coração deles ardia. A palavra de Cristo é um fogo, cheio de amor, cheio de vida, cheio de luz, de sentido. E eles falam, não ardia o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho? Tá bom, e quando Jesus faz que vai embora, eles falam, Senhor, fica conosco, Senhor, não vai embora não, está anoitecendo, fica conosco. Porque perceberam que Jesus tinha algo que eles não tinham e que era importantíssimo. Pois bem, quando Cristo se senta à mesa e pega o pão, o abençoa e o parte, os olhos deles se abriram. Que coisa, aqui é uma abertura de olhos boa. No paraíso, quando Adão e Eva pecam, diz que os seus olhos se abriram e viram que estavam nus.
estavam mortos, porque desobedeceram a Deus, porque duvidaram do amor de Deus e escutaram a serpente que mandou eles comer da árvore que Deus tinha proibido. Aqui é uma abertura para o bem. Os seus olhos se abrem porque eles que estavam cegos, como você muitas vezes está cego, como eu estou cego, que não enxergo Cristo vivo na minha vida, nos acontecimentos. Não enxergo. Tenho os olhos fechados. E é preciso, ninguém reconhece Cristo assim de primeira. É preciso uma palavra ou um gesto dele. Lembra? Com a Maria Madalena, precisou, ela estava assim, obcecada pela morte de Cristo, e o Cristo ali falando, mulher, por que choras? Ele fala, Senhor, levaram o meu Senhor, se foi você que levou, me diga que eu vou lá buscá-lo. Maria Madalena é a esposa do Cântico dos Cânticos, né? As frases dela são frases tiradas do Cântico dos Cânticos, porque Maria Madalena representa a Igreja, esposa de Cristo. E quando Jesus fala para ela, Maria, chama ela pelo nome, ela, Rabuni, reconhece que é Cristo. E aí a coisa muda. E aqui também, quando ele parte o pão, a fração do pão é um nome, um dos nomes da Eucaristia. Onde que os cristãos, cada semana, se encontram com Cristo ressuscitado? Na assembleia, no domingo, na palavra, na Eucaristia. Aí eu encontro Cristo. Aí eu recebo a fé. Quando os seus olhos se abriram, eles perceberam que era o Senhor que estava caminhando junto com eles, falando com eles, iluminando a vida deles. Quando eles percebem isso, eles voltam correndo para Jerusalém, de noite, mais de 13 quilômetros. Que coisa, irmãos. Que palavra bonita, porque isso significa que se eu reconheço que Cristo está presente na minha vida, que Ele me ama, que Ele venceu a morte, se eu experimento a ressurreição dentro de mim, se os meus olhos se abrem, eu posso voltar para Jerusalém, posso voltar para a comunidade, posso voltar para assumir a minha missão, minha cruz, minha história, minha vida. Que maravilha!